Grande Botafora Noroeste já começou, você está acompanhando a loucura de pessoas que vieram acompanhar a loucura de preços baixos que você encontra aqui na Noroeste de Bacabal. Nós vamos conversar nesse momento com o nosso amigo, que vai trazer os detalhes dessa promoção. Começou hoje, mas ainda tem a oportunidade de muita gente adquirir produto de qualidade e preço baixo. Sim, sim, a gente preparou uma campanha com muito carinho, com muita atenção, né? Para poder a gente dar conforto, né, tranquilidade e uma mercadoria com preço de qualidade para toda a população de Bacabal. Então quem vier a semana inteira vai encontrar todos os produtos necessários para você fazer boas compras, com preço bom, abastecer seu guarda-roupa, né, e ter prazo também para quem quiser comprar no parcelado. Então nós temos aqui desde roupa infantil, calçado infantil, confecção feminina, confecção masculina, calçado, a nossa linha de perfumaria, certo? Então nós temos uma infinidade de produtos aqui, são mais de 15 mil itens em promoção para a população de Bacabal. A gente pode perceber que a população, quando tem a promoção da Noroeste, ela comparece. Sim, sim, essa já é uma promoção que está no nosso calendário. Então assim, todo ano que a gente faz, a gente já procura fazer exatamente com produtos recheados de promoção para que o cliente, quando vier, ele tenha certeza que vai encontrar um produto bom, bonito, barato, de qualidade. Esse, entendeu, é o estilo da Noroeste de fazer uma promoção. O que é que a população vai encontrar aqui nesse ponto? Ela vai encontrar aqui desde de blusa a partir de R$ 9,90, certo? Calça feminina a partir de R$ 9,90. Você vai ter calçado masculino a partir aí de R$ 19,90. Roupa infantil a partir de R$ 9,90. Então assim, tem muita coisa e é a semana toda. Todo dia, no final do dia, vem um caminhão com mais produtos para abastecer aquilo que foi vendido durante o dia. Olha só, acompanha aqui, mostra aqui, Eric. Olha só a movimentação que já temos aqui na loja Noroeste. Acompanha só, olha só a movimentação. Aqui é muita gente aproveitando. E olha só, nesse momento está sendo abastecido uma prateleira aqui, ó. Está sendo abastecido. Olha só, acompanha aí, ó. Está sendo abastecido nesse momento a prateleira. Olha só, calçados masculinos a partir de R$ 29,90. Você acompanha aí, ó, o nosso gerente, o Lopes. Lopes está aí nesse momento, botando materiais para a venda nesse momento. A gente vai aqui acompanhando essa movimentação, o nosso gerente já está aqui. Olha só, a gente vai tentar aqui conversar com o nosso gerente. Mais uma vez, nós só agradecemos, né? Agradecemos essa população que acredita nas nossas promoções. Como você pode ver aí, a loja lotada, graças, né, à credibilidade que a loja Noroeste passa com seus produtos, produto de qualidade com o menor preço. Botafora é a maior promoção do grupo, onde você vai encontrar produtos de R$ 9,90, produtos que eram de R$ 200, cai para R$ 39,90. Então é uma vez no ano. E são mais de 15 mil itens que nós vamos estar promovendo durante essa semana. Começando hoje e vai até sábado aí, para dar tempo toda a população de Bacabal e cidade vizinha vir e aproveitar aí a nossa promoção. Lopes, quem está em casa e imagina assim, na segunda-feira já acabou tudo, mas a história é totalmente diferente. A história é totalmente diferente. Nós programamos para cada dia vir produto diferente, daqueles clientes que não veem ter a chance de escolher produto de qualidade com o menor preço.
Então hoje tem muito, que é o primeiro dia, amanhã tem mais e até sábado nós vamos estar fazendo aí grandes promoções, principalmente promoção relâmpago. O que, que é a promoção relâmpago? É uma promoção com preço diferenciado, onde quem está dentro da loja é que vai aproveitar naquele momento que chega. A partir de R$ 9,90, de R$ 14,90, de R$ 4,90. Então assim, vem até a loja Noroeste que eu tenho certeza que você vai levar alguma coisa para você ou para sua família. Lembrando que semana que vem já é a Semana Santa e você tem que ir visitar seu pai, sua mãe, levando algum presente. O momento é esse aqui. A loja Noroeste oferece aí para toda a população que realmente queira vir até a nossa loja.